se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. Quando o canal chegar à meta de 1000 inscritos, eu vou contar os relatos que aconteceram comigo. Boa noite, seja muito bem-vindo ao canal Contos da Lua Cheia. Relato de hoje: o vampiro bate na porta. Deu muito trabalho encontrar um relato de vampiro, mas como foi um pedido especial de um inscrito, eu fui atrás até conseguir este. Eu espero que vocês gostem. Se você já teve um encontro com uma criatura sobrenatural, envie o seu relato para o canal. Boa noite. Eu escuto muitos relatos falando dos lobisomens, e eu sempre tive minhas dúvidas sobre essa criatura, e também sobre qualquer tipo de assombração. Mas houve um tempo em minha vida que eu fui visitado por uma criatura, um tipo de demônio morcego ou algum tipo de vampiro. Então, mudei a minha opinião a respeito dessas criaturas. E vou lhes contar como me aconteceu. Eu me chamo Rafael, e em 1994 fui morar em um sítio no interior de São Paulo. O dono do lugar era um homem chamado Seu Ventura. Ele era amigo de infância de meu pai. Seu Ventura tinha mais uma casa na cidade, e aquela casa no sítio ele usava ocasionalmente para passar algum final de semana com a sua família, ou então para fazer alguma comemoração de aniversário ou alguma festa de data especial, como Natal, Ano Novo, Páscoa e essas coisas. O caseiro que parava na propriedade, antes de mim, havia ido embora da noite para o dia. Ele apenas pediu as contas e disse que não voltaria mais para aquela casa, pois a casa estava sendo assombrada por alguma criatura. Foi então que o Seu Ventura ofereceu a vaga para o meu pai, mas o meu pai recusou e me indicou para a vaga, e foi assim que eu comecei a trabalhar lá. Eu estava desempregado e não acreditava nessas histórias de assombração. Antes de me mudar, eu nem perguntei porque o antigo caseiro havia desistido do trabalho. Eu só ouvi o que o meu pai havia me contado, mas achei que era história. Mas eu ainda iria descobrir o que o antigo caseiro havia passado lá, pois eu passaria pelo mesmo. Eu tinha apenas uma moto, uma Todei, que eu usava para ir para a cidade quando era preciso. A casa que eu deveria ficar era de madeira, tinha apenas um quarto, uma cozinha, um banheiro e também tinha um rádio a pilha. Ainda não havia energia elétrica no local, e o trabalho era apenas cuidar da propriedade e dos animais que haviam por lá. Próximo da minha casa ficava a casa do patrão. Essa era mais bonita, e nos dias de semana eu ficava na casa dele, enquanto nos finais de semana eu ia para a casa de madeira. O Seu Ventura não se importava que eu ficasse na casa dele, contanto que quando ele fosse para aquela casa, ela estivesse organizada. Eu passei uns 6 meses trabalhando lá, e nada de estranho havia me acontecido até então. O lugar era muito tranquilo, mas as coisas começaram a mudar. Era um dia de semana e tudo estava normal, mas durante a noite, lá pelas 22 horas, alguém bateu na porta. Eu já estava dormindo e acordei assustado, pois não era comum alguém bater na porta naquela hora. Peguei um revólver que tinha na casa e fui até próximo da porta, quando aquilo que estava lá fora falou: "Posso entrar?" Eu tremi de medo. Parecia muito a voz do Seu Ventura, mas alguma coisa naquela voz me dava calafrios. Seu Ventura tinha a chave da casa, afinal era a casa dele. Ele não precisaria bater na porta. Então eu ouvi mais 3 batidas. E de novo, a mesma pergunta: "Posso entrar?"
eu tomei coragem e falei: "Vá embora, não tem nada aqui para você." Então eu ouvi uma coisa estranha, barulhos de asas batendo, como se um pássaro muito grande tivesse saído voando da frente da porta. Se passaram alguns dias, e uma vaca da fazenda começou a ficar doente e a perder muito peso. Eu observei que a vaca já estava muito magra e notei algumas marcas bem profundas pelo seu corpo. As marcas pareciam com algum tipo de mordida, mas seja o que for, o animal que fez aquilo não mordeu para arrancar um pedaço. Ele parecia estar apenas se alimentando do sangue do pobre animal. Pensei que poderiam ser morcegos, mas as marcas eram grandes demais para serem feitas por morcegos. Dias se passaram, até que a vaca finalmente morreu, e eu tive que enterrar os restos do animal. Ela realmente estava seca, parecia que algo havia sugado todo o seu sangue. Eu resolvi esperar a noite para ver que criatura estava fazendo aquilo com as vacas. Naquele momento, eu nem lembrava mais do que havia acontecido dias atrás. Eu apenas peguei uma espingarda e também um revólver e amarrei uma vaca no cercado próximo à casa e esperei por horas, olhando pela janela da casa. Mas nada aconteceu. Se passaram semanas, até outra vaca aparecer com as mesmas marcas. E então eu a amarrei no cercado e novamente esperei. Quando já era madrugada, finalmente aconteceu. Mas eu esperava nunca ter visto aquilo. A criatura veio voando, eu não sei de onde, e então pousou bem próximo da vaca, que nem se mexia. Aquela coisa era do tamanho de um homem. Tinha asas absurdamente grandes, que lembravam muito asas de morcego. Vi aquela coisa se aproximar da pobre vaquinha e dar uma mordida nela, e então começar a beber o seu sangue. Mas a vaca nem se mexia. Era como se ela tivesse sido encantada, ou algo do tipo. E então, mesmo tremendo de medo, eu mirei e atirei. Aquela coisa deu um grito horrível e saiu voando, até sumir na escuridão. Naquela noite, eu não consegui mais dormir. Não tive coragem para deitar na cama e fechar os olhos. Quando o dia amanheceu, eu fui até a cidade e liguei para o patrão para pedir as contas, pois eu não ficaria mais nenhuma noite lá com aquela coisa rondando a casa. Dias depois, eu encontrei o velho caseiro que trabalhou lá antes de mim. Ele estava tomando uma cerveja em um bar, então eu cheguei a conversar com ele e perguntei o porquê ele havia saído de lá. E então, ele me contou. Assim disse ele: "Você vai achar que eu estou louco, mas já que você quer saber, em uma noite, alguma coisa veio até a porta da casa e bateu 3 vezes. E então falou com a voz do patrão: 'Posso entrar?' Eu levantei ainda com sono e perguntei: 'Quem está aí?' Então aquela coisa mudou a voz. Agora parecia com a voz da esposa do patrão. E perguntou novamente: 'Posso entrar?' Mas eu sentia que algo estava errado. Peguei a arma e não respondi mais nada. Então aquilo começou a imitar outras vozes, sempre repetindo as 3 batidas e perguntando: 'Posso entrar?' Eu peguei a arma e fui até a janela. Abri apenas o suficiente para enxergar o que estava lá fora e vi aquela coisa. Ele tinha uns 2 metros de altura, possuía asas enormes. Nas suas mãos, as unhas pareciam garras afiadas, e quando aquilo virou para o meu lado, o seu rosto era deformado, em um formato que é até difícil de explicar.
Os seus olhos brilhavam no escuro e seus dentes eram pontiagudos. Aquilo parecia um homem morcego saindo direto do inferno. Eu fechei a janela e me afastei, e só ouvi o bater de asas daquilo. No outro dia pela manhã, eu fui até a casa de Dona Cecília Benzedeira e contei a ela o que havia acontecido. Então ela me falou: "O que você viu é um tipo de demônio. Ele já devia estar te observando há várias semanas. Ele imita a voz de pessoas conhecidas para te enganar e tenta entrar em sua casa, mas ele só entra se você permitir. Ele pode voar em cima do telhado para te assustar, ou observar a sua casa enquanto ele está tranquilo no alto de uma árvore. As balas o ferem, mas não vão matar aquela coisa." Depois do que a velha me disse, eu tive menos coragem ainda para ficar lá. Eu saí no mesmo dia, e para lá eu não volto de jeito nenhum. Depois de ouvir a história dele, eu contei a minha história, que eu também havia visto aquela mesma criatura, e que ela havia atacado uma vaca para beber o seu sangue. Como eu disse, sempre tive minhas dúvidas sobre essas histórias de lobisomens e assombrações, mas depois de ter visto aquela criatura, eu não duvido de mais nada. Se existe uma criatura assim nesse mundo, seja ela um vampiro, um demônio ou alguma outra coisa, então podem existir lobisomens e coisas ainda mais bizarras por aí. E quem tiver o azar, assim como eu tive, também poderá ter um encontro macabro com alguma dessas criaturas. Esse é o meu relato. Tenham todos uma boa noite. Então esse foi o relato de hoje, espero que tenham gostado. Deu muito trabalho conseguir esse relato, foi pedido especial de um inscrito. Tenham todos uma boa noite.